Dan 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 dan. Dan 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 dan. Chat, eu não consigo falar, mano. Acaba com isso. Desculpa, não tá falando, cara. Eu não consigo falar, chefe. Eu não consigo falar. Calma aí. Calma aí. Eu não... É a Abby! Não é eu, não. Se virem também, tá? Vou ajudar mais ninguém, não. Ela vai do cão! Bora se libertar! Que inferno! Moça, eu não sei se aí é um bom lugar pra você ficar, hein? Filhas da puta! Só tô passando. Só tô passando. Só tô passando, viu? Fica na paz, fica na paz. Ela tá aqui, ó. Ela é burra também, né? Putz grila, César. É muito burra. Tá pronto.
Calma, chat. Coberta? Quê? A cortina? Não! Eu fico ligando o lanterna. Isso, vai. A gente tem que sair logo daqui. Bora. Eu vou cair! Patrick Estrela sobre The Last of Us. Não, não, eu não! Eu sei! O povo tá se espalhando! Eu sei! Não, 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 vai, cacete! Deixa! Você é uma desgraça! Maldita! Mata a Abby, isso não desiste. Vai pro fazendeiro. Larga ela, o cara larga. Ele falou, tá bom. Mano, que dor, velho. Tá
verdade, ela tá sem as armas. Esqueci. Ele foi guerreiro de expansão. Eu falei com o Chaves falando de sua barriga. Ou foi o Kiko falando do pai dele? É verdade, foi o Kiko falando do pai dele. Não, Kiko, é descanso em paz. Não, é descanso em pança. Ele foi comido por um tubarão. Mano, que jogo absurdo. Eu tô em choque. Descanso em pança. Tadinho. Tô choquita. Mano. Tá vendo, Abby? Olha o que a vingança faz. Mano, essa música, velho. Isso é culpa do Palpatine. Nossa, agora eles vão chegar no hospital. Nossa, chat. No hospital não, no... É culpa do DiCaprio ter ganhado o Oscar, verdade, mano? Se ele não tivesse ganhado o Oscar, nada disso teria acontecido. É o Aquário, é o Aquário. Oh, Renan, eu não sei mais nem meu nome, mano. Tá escrito. Eu confundi os nomes e tudo, cara. Eu não consigo pensar. Não. Bora sair da chuva. Sim. Culpa da Caco. Culpa da Caco. E o bom que ela não perdeu a chave, né? Já pensou? Ai, ai, ai. Aquela é a... Fica atrás de mim. Ah, então isso aqui era do braço da menina. Aí ele olha e fala, mas que merda. Que o cachorro? O cachorro não. Não ligo pra Mel, não ligo pra ninguém, mas o cachorro não. Cuidado. Ele nem tava lá quando aconteceu, mano. Nossa, ela vai ficar muito pita. Não, o jogo me obrigou a matar o cachorro. Eu não queria matar o cachorro. Esse jogo é muito realista, não. O orfano... Talvez eu esteja com um pouco de dó. Talvez. Mas ela... fez o que fez. Abby. Ou a Ellie não ia matar os dois, velho. Culpa do Owen.
culpa do Owen. Ela vai, ela querer se vingar de novo. Olha lá, ó, ó. Olha lá, olha lá. Olha lá, ela vai, ela querer se vingar de novo. Aí o ciclo todo continua. Chegou a hora, chat. Chegou a hora. O que a gente faz se encontrar ele? É ela. Primeiro vamos dar um jeito de entrar. E se eu não quiser? É isso, chat. Acabou o jogo. Tchau. Até semana que vem. Eu tentei afogar ela, mas não deu certo. Eu não quero entrar lá. Eu não quero. As luzes estão acesas. Tá pronto, leve. Não volta aqui. Mano, eu não quero entrar lá, chat. Eu não quero. Ellie, eu tô aqui. Eu não consigo tirar, eu não consigo fazer barulho, merda. Ellie, eu tô chegando. Ai, que conveniente, eu vou pegar o trem. Deve ter seguro. Ah, gente, eu não sei entrar lá dentro. Nossa, que pena. Eu acho que eu vou ter que ir embora, hein? Tá. Se segura na escada. Pronto? Eu vou entrar lá fora, mano. Mentira, eu vou ter que sair pra dentro, né? Mas que saco. Putz, não alcança a escada. Ah, que triste. Nossa, que céu bonito. Nossa, olha o detalhe dos apartamentos. Ai, que jogo incrível, para. Ai, que triste. Ai, criança, olha, eu não alcanço. Eu vou ter que sair do jogo. Olha só, que perigo. Nossa, que tristeza. Nota 5. Exatamente, eu também acho que ela não devia envolver o menino nisso. Ela envolveu os amigos dela e aí, ó, o que aconteceu. Ó o que aconteceu. A gente vai falar, fica aqui fora, hein. Isso é da Lia. Tem uma teta ali. Tem uma teta. Tem. Sai daí, tem uma teta ali. Ele tava seguindo a gente. Ele? Ele. Local 2 falando. É, qual a situação? Mataram o Isaac. Estão puta matado. É o Isaac que morreu. Cuidado, não sai de perto. Oficialmente. Eu não vou encontrar a Dina, né? Eu não quero. Kátia, eu não... Se eu não quero, por que que eu tô indo lá?
Cadê você? Ela acha que é o Tommy, mas... Tommy. Jess, desgraçado. Acha que eu não sei o que é ouro? Espera pra você ver esse ponto. Ela vai adorar. Mãos pro alto. Se afasta dessas coisas. Eu mandei se afastar! Você está cometendo um erro. Não é pra se vir. Leve, deixa ele na mira. Meu coração tá muito acelerado. Meu coração tá... Vai me matar na covardia? Seus desgraçados! Levanta! Mãos pra cima, senão atiro nesse também. Não faz isso, Ellie. Sai daqui! Levanta! Agora! Não se atreva, porra! Cala essa boca! Merda. Vou atirar! Para! Para! É, larga. Sou eu. Larga a arma! Merda. Não, não. Eu sei por que matou o Joel. Ele fez o que fez pra me salvar. É por minha causa que não existe cura. Sou eu que você quer. Solta ele! Você matou meus amigos. Deixamos vocês viverem. E vocês jogaram fora! Larga ele! Não! Não! Vambora! As saídas, não. Eu não quero sair. Jogar com ela. Eu não quero jogar com... Eu não vou jogar com ela. Ellie! Atira! É, aceita, não, cacete! Não, me acerta! Ellie, me acerta. Ellie, me acerta. Ellie, me acerta. Ellie. Atira em mim. Ellie! Atira, eu tô aqui, Ellie. Eu tô aqui. Ellie. Atira. Isso! Não! Ellie, mata! Ellie, mata! Ellie! Atira! Acabou o jogo, gente! Final feliz. Peguei. Vai ele! Não! Para de me obrigar! Isso! Pera, não era assim o final? Nossa, Naughty Dog, seus... Isso que era o final. Eu não quero! Merda! Filha da puta! Eu sei. Eu não quero, Ellie. Acredita em mim quando eu digo que eu não quero. Abby!
quero, gente. Eu não quero. Isso continua? Te peguei! Chegar sem mais deve ganhar sub. Não, faça essa tentativa. Nossa, Kubota, você tá... Aí você... Nossa, Kubota, não... Não me dê ideias, Kubota. Não me dê ideias. Agora acabou! Não, ela é muito boa, ela é muito rápida. Eu não vou fazer isso, né, chat? Eu não vou fazer isso, chat. Chat, eu não vou. Eu não vou, né, chat? Eu não vou fazer isso. Tem mortes, eu dou um jogo. Um sub e um jogo. Gente, é um sub e um jogo. Morre! Sim, certinho. Não, eu não vou fazer isso não, mano. Já deu, já. Tem uma num vale? A gente deu preguiça, desculpa. Você? Não, foi minha avó. Você tá fodida na minha mão. Obrigando.
eu não quero. Porque o jogo me obriga. Eu não quero. Vocês vão se sentir o vilão da história, filhos da... Gustava fazer um jogo normal? Um final feliz? Gustava, Naughty Dog. Não custa, né, Naughty Dog? É o mínimo que a gente pede, Naughty Dog. É o mínimo, Naughty Dog. É o mínimo, é o mínimo, é o mínimo. É o mínimo. Dina, aparece! Atira nela! Dina! Isso! Esfaqueia! Não! Não! Para! Para! Ela não tem nada a ver com isso. Ela tá grávida. Ótimo. Oi, bebê. Que foi? Vem cá. É, tudo bem. Tá tudo bem. Mas já pensou se a casa explode? Parece os créditos. Mano, esse jogo é nesse nível. Que lindo, Ellie. Gosta desses caras, né? Que cabelo maluco. Nossa, ela tá sussurrando take off me. Dina! Cantarolando. Cara, que jogo incrível. Ah, a irmã dela. Dá oi pra sua tia Thalia. Oi, tia Thalia. Quem falou isso? Quem falou isso? Quem falou? Nem ferrando, nem ferrando, nem ferrando. Não, não, não.
É uma criança aqui, mano. Eu juro pra vocês, mano. Tem uma criança aqui em algum lugar, mano. Essa criança tá possuída, mano. Quem é esse bonitão aí, hein? Não, não chorei. Tá tudo bem até agora. Tá todo mundo feliz. Ah, e aí, duplinha dinâmica? Ei. Querida Dina, obrigada pela carta e pela foto. Se quer me agradecer, põe uma musiquinha aí. O JJ tá enorme. Eu vou ver o que dá pra arrumar. E ele tem o sorriso do Jesse. Oh, boa sorte pra você se ele tiver puxado o gênio do pai. Estou doida pra visitar vocês, ando com as costas ruins de novo, mas logo vou melhorar. O médico mandou fazer mais uma semana de repouso, assim que puder eu vou. Fiquei muito feliz com as suas palavras carinhosas, acho que estou dizendo óbvio. Mas espero que você saiba que o Jesse jamais te culparia pelo que aconteceu, e nós também não. Culpamos. Nós te amamos, você faz parte da nossa família, se cuida. Se vocês mudarem de ideia, sempre vai ter um lugar aqui em Jackson pra vocês e pra Ellie, com amor. JJ, como é o amor, Robin. É verdade, mano, o Tommy morreu. Calma, é muita coisa pra assimilar, eu... Calma, calma. Aconteceu muita coisa, cara. Quer um ar fresco? Que lindo. Nossa, Evan, make a little round, make the city shut it down. You're back home, drunk in the bed. What a puppies to wear to my head. Ah, você quer dançar, né? Joro Jesse. Beleza. Vai cantar a música de qualquer jeito? Vai cantar? Oh, aí sim! Adoro. Na verdade, era outra. Tudo tá sempre bom pra sua Era mamãe. Outra. Tô com você, né? Não tenho critério. Era outra. É que a capa da música é igual. Calma aí, minha querida. Eu já falo com você. Não, é que a capa daquela música do trailer é a mesma que aquela ali. Aí eu pensei que era aquela música. Oh. Tá legal. E esse rebolado? O meu rebolado? É. Ui, olha a mamãe dançando. Uau. Uau, nossa, peraí. Tá mexendo comigo. Você é estranho. Tô sabendo. Tá legal. Lacração, jogo ruim. Ó, oh, muito forçado. Nossa, tem um final que a pessoa, né? Nossa, elas se arrependeram. Ela, nossa, elas desistiram da vingança. Ai, que jogo ruim. Ai, elas são casadas e têm um filho. Nossa, que lacração, que jogo merda. O que é pra fazer? Querida, é pra fazer o quê? Cadê ele? Certeza que ele tá no trator. Ah, tá. Caramba, eu não gostei. Vou jogar o Resident Evil 3. Mano, que coisa linda. É
O que, que o brinquedo aí, da criança tá fazendo no trator? O que você tá fazendo aqui fora? Calma, neném. Oh, pronto. É bonito, né? Quer saber de uma coisa? Eu vou te ensinar a tocar violão. Nossa, agora bateu. Suas mãos crescerem. E você parar de fazer cocô na calça o tempo todo. Tá de boa. Todo mundo foi assim. Tenho muita história pra te contar. Quando for mais velho. Bem mais velho. Não sei nem por onde começar. Essa paisagem ela não tira foto. Pronto. Ai, que jogo, chat. Eu dirijo tanto. Batata, batata, meu pequeno batatinha. Meu batata, batata, batatinha. Banana, de pijama. Que meninão. Aí, esse é meu garoto. Vem, nenenzinho. Eu preciso que o neném tinha peidado. Vamos lá ver a mamãe. Tati, que jogo incrível. Aí, vamos te trazer pra cá. Nossa, o nome do bebê é Joel. É Joe Jesse? Como é que é o nome do bebê, mano? Pronto. Posso agora é oficial. É verdade. Ai, mano. Cara, é tanta coisa que eu... Oi, amiguinhos. Diz oi pros carneirinhos, JJ. Jesus. Oi, carneirinho. Mano, tem uma criança. Não é a Ellie. Não é a Ellie. É a Ellie? Não é a Ellie. Mano, não é a Ellie. É? Pensei que era o bebê. Eu pensei que era o bebê. Caraca, que susto, mano. Eu jurava que eu pensei que era o bebê, mano. Caraca, mano, como assim? Vou pendurar a roupa no varal. Que isso, mano? Ai, minhas costas. Tudo bem aí? É, deixa comigo. Criança hoje em dia, mano, muito avançada. Caraca, o tamanho das galinhas. Quer o casaquinho dele? Não, ele tá bem. Chat, olha isso. Que coisa linda. Oh, meu Deus. Quer fazer carinho nele? Vem cá. Prontinho, pode ir. Opa, opa, opa. Calma, de leve, de leve. Assim, ó. Desse jeito. Isso. Oi. Oi. Eu fico com ele. Você leva os carneiros pro curral? Deixa ele comigo. Dou conta. É? Ah. Quero você inteira. Tá? Toma. Vem. Embrulhadinho. Não demora muito. Ele precisa tomar banho. Pra essa cena da girafa reduzida é meio por aí. Sou... craque com carneiros. Chispa! Tá na mesa, chispa. Pessoal! O jantar chispa. Tá servido lá no celeiro. É assim? Vamos logo. Chispa! É assim? Pro celeiro.
É assim? Margarida, entra. É assim? Eu não sei. Show, show. É assim? Nossa, mas é muito carneiro. Vamos, vamos. Quantos carneirinhos? Vamos, chat, pro celeiro. Vamos contar. Pro celeiro, chat. Um, dois. Pro celeiro, vai. Melhor parar, tô ficando com sono. Vai pro celeiro, chat. Bernardo. Ei, ei, já pra dentro. Vai, já pra chat, dentro. Vai. Entra, entra no celeiro, chat. Sem corpo mole. Oh, coisinha fofa. Acho que a gente tem carneiro. Celeiro. Demais. Vai. Vai, chat. Chat, você não. Pode papar alguns desses carneiros, hein? Caraca. É. Vai, chat. Tá bem quentinho, amigo? Vai, chat. Vai, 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 vai. Jogo, jogo de cabrito. Peguei um pra você. Qual é o animal, boa, mais ancião da fazenda? É a ovelha. Quando você for mais velho, vai reconhecer a genialidade dessas coisas. Piadinha dela. É isso, pessoal. Até amanhã. Ei. Como você escapou? Oi. O que você tá fazendo aí? Oi. Bora lá, carinha. Tava bom demais. Tava muito. Não sei. Eu tava trazendo. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Isso. Ei. Ah, cara. Tá de boa. Thaís, faz tempo que não sente essa adrenalina, né? Ei, você tá aqui com quem? Oi, onde você tava? Caçando. Demorou mais do que eu imaginava. Quem tá aí? Entra aí. Ai,
Que mãozinha forte você tem. Oi, Tommy. Olha quem chegou. Aqui, deixa eu pegar ele. Vem, pequeno. Beleza. Vem. Ah, pode deixar, deixa. Oi. Oi. Que bom te ver. É, você também. Ele tá ficando pesado. Tá mesmo. Essa bolinha tá fortinha. E a cidade? E a Maria? Ela tá bem. A gente... tá dando um tempo. Que pena. Não. A gente conversou bastante. É isso que nós dois queremos. Então... senta aí. Eu quero te mostrar uma coisa. Acertou a bochecha dele. Eu venho jogando um verde há alguns meses. Um recém-chegado ouviu minha história. Falou de uma mulher com quem negociou quando viajava pela Califórnia. Disse que ela era forte feito um touro. E viajava com um menino cheio de cicatrizes. Não, deixa isso pra lá, deixa isso pra lá. E que os dois moravam num barco na praia. Tommy. Bem aqui. Tommy. Só pode ser ela. Não faz isso com ela. Deixa ela. Não queremos saber disso. Bom, eu não posso ir. Eu sei. Tá legal. É fácil deixar ela pra lá. Quando vocês estão na maior mordomia aqui, ela vai pagar caro. Tommy. Foi o que você falou quando voltamos pra Jackson. Tommy! Que piada. Segura ele, por favor. Vem. Vem cá, vem. Vem cá. Oh! Que porra foi essa? Nada. Puta que pariu, Tommy. Você sabe pelo que a gente passou. Ah, me poupe. Ela fez uma promessa. Eu tô pouco me fudendo. Eu sei muito bem, Dina. É bem a sua cara. Escuta aqui. Nossa, elas estavam bem. Ai, um chaveiro de dinossauro. Eu acho que sim, eu devo estar bem perto do fim já. Eu pensei que até ia acabar. Imagina, né? Bobagem. Pra zerar hoje de boa. Mano, eu pensei que já tinha acabado, velho. Eu pensei que ia ser aquilo. Ai. Gente. Vamos, nossa. Aconteceu de novo. Eu me livrei das imagens bem rápido, mas a minha pele ficou doendo a manhã toda. Desisti de voltar a dormir. A Dina ficou acordada comigo. Quando é que isso vai passar? Não sei se a Dina
Não sei como a Dina consegue falar do Jesse assim tão fácil. Ela contou tudo dele pro JJ. Ela acha que ia me fazer bem falar do Joel. Botar tudo pra fora. Quando ela fala assim, as memórias me embrulham o estômago. Eu não quero falar delas. Isso só ia doer, fazer doer. Eu acho que se começar, eu não vou conseguir parar. Levei o JJ pra dar uma volta hoje. Ele ficou um passeio inteiro rindo. Eu quase não pensei em Seattle o dia todo. Foi legal. Os pais do Jesse passaram aqui hoje. Foi legal no começo, são gente boa. Mas ficam tentando convencer a gente a voltar pra Jackson. Eu não aguentei e fui pra floresta. Não voltei até tarde da noite. Dina ficou acordada esperando-me pra me receber. Dava pra ver que ela estava fula, mas ela só pegou a minha mão e me levou pra cama. Estou me sentindo bem culpada. Aconteceu de novo, eu estava caçando o javali e encurralei ele num posto de gasolina velho. Ele estava perdendo sangue, berrando, me lembrou dele. Aí eu não consegui tirar a imagem da minha cabeça, eu deixei o bicho lá morrendo. A minha pele dói. Quando é que se aquieta? Era pro tempo sufocar a ânsia, sufocar o desejo, extinguir o desejo. Assombrada pelo seu olhar, sorriso. A máscara fica mais pesada, está caindo do meu rosto. Um passo pra frente, dois pra trás. Tem uma corda no meu pescoço e quando mais eu avanço, mais apertada fica e mais difícil de respirar. Como posso cortar o cordão? A corda, o cordão. Espero a alvorada, mas a luz já se foi. Perdi a luz. Não sei se já estou cega. Posso ter deixado pra trás. Dor de cabeça? Neusaldino, eu acho. Ai, Matt. Tivesse acabado aí. Cara, eu estaria feliz, não vou mentir. Eu não vou mentir que estaria bom. Não ia estar ruim não se acabasse aqui. Não ia estar ruim não. Procure pela luz. Uma chat, eu não sei. Calma. Acredite nos vagalumes. Ah, não. Ah, não. Cuidado com o que você vai tocar nesse violão, senhora. Deu a ripa em mim hoje. Jéssica. O que aconteceu? Outro sermão sobre as patrulhas. Não vai ali, não vai pra lá. Engraçado como ele fica envolvido sempre que chega a sua vez. É.
Ela tá dando o maior show. Olha só, eu te dou 2 semanas pra vocês voltarem. Não vai rolar. Ela te falou alguma coisa? 1 semana, então. Ellie! Ei! Por que demorou tanto? Bom, eu tô aqui, não tô? Gina? Jesse. Vem. Aí, não esquece que vamos sair cedo. Não deixa de descansar. Sim, senhor. Você é escrota demais. Fala sério. Não vem com essa. Tá, eu tenho uma pergunta muito séria pra você. Eu tô muito fedorenta. Mais que a pilha do lixão. Ah, tá bom. Ah. E agora? Que nojo. Você adora. Todos os caras aqui dentro estão secando você. Vai ver, estão secando é você. Nada a ver. Acho que estão com ciúmes de você. Eu sou mulher. Não apresento risco. Eles deviam estar morrendo de medo de você. Muita lacração. Nossa, que jogo ruim. Nossa. Oh. Aqui é ambiente de família. Desculpa. Desculpa. Na próxima, lembra que tem criança aqui. É, como se você fosse um grande exemplo. Era só o que faltava. Mais uma sapatão. O que foi que você falou? Ellie. Ei. Ellie, não. Sai fora daqui. Tira a mão de mim. Ei! Já chega. E você vem cá, vamos dar uma volta. E eles, hein? Isso não é problema seu. Você precisa tomar um ar. Você tá bem, garota? Qual o seu problema? Ele não tinha o direito... E você tem? Não preciso da sua ajuda, Joel. Tá. Ela tá com a jaqueta dele. Eu lembrei de uma nota que tem no caderno dela. Só o que eu tenho é a nossa última conversa. E aí? Nossa, já faz tempo que ele não dormia assim, né? Foi um dia e tanto. É. Ele tá bem. Volta pra cama. A gente conversa amanhã cedo, tá? Eu tenho que botar um fim nisso. Você não deve nada pro Tommy. Eu não durmo. Eu não como, eu... Eu não sou que nem você, Gina. Quê? Você acha que é fácil? Por você e por ele, eu aguento. Eu te amo. Então prova. Fica. Não dá.
Então o quê? É só pra ficar aqui sentada te esperando? Por sei lá quanto tempo, só pensando sem parar que você deve ter morrido? Eu não pretendo morrer. É, então, Jesse também não. Nem o Joel. Ei, para. Ei. Ei. Chega. A gente tem uma família. Ela não pode ser mais importante do que isso. Eu não vou passar por isso de novo. É você quem sabe. A gente olhou essa rua faz uma semana. Eu não acredito que você trocou uma pistola por isso. É uma pista. Aquele cara não viu nenhum vagalume aqui. Para! Tô com um bom pressentimento. Mas eu não. Vem. Não vai ser daquele lado. Ali é tudo par. 2409. Então, o 2425 deve ser pra lá? É. Não, eu não vi o que escreveram. Tá bom. Estamos bem. Talvez. Não, não é isso. Mano, ele é triste. 24, 26. Que olho. Só que eu tenho a nossa última conversa. Vinte e quatro, 29. Longe demais. Não tô vendo nenhum número. É. Mas 24, 26 é do outro lado da rua. E 24, 29 é logo ao lado. Só pode ser aqui. Né? É. Vamos ver. Já segue.
Parece que está abandonada. Continua procurando. Pintaram o lado de dentro para parecer o lado de fora. Tchai, eu não... Eu não consigo falar, né? Trancada. Talvez tenha outra entrada. Sasha. Tá tentando ser positivo? Sasha, tô Sasha, Sasha. Você sempre ajuda. Droga, os papéis não estão aqui. A gente já viu o nome, Sasha. Em algum documento. Rua Constance, 2425. É aqui. Tá, mas... Não tem nada aqui. Não. Não tem como saber ainda. Chat, eu não... Mas essa Sasha é da Califórnia, é verdade, né? Tem muitas... Tem mais de uma Sasha no mundo, na verdade. Eu não pensei por esse lado. Ai. Nossa, me lembrou do primeiro jogo. E que tal? Tá tudo vazio. É. É o que eu tô sentindo. Lembra da última vez que a gente foi na piscina? Lembro vagamente, sim. Não sei se ajuda, mas eu também achei que a gente ia morrer. Não. Quando você vai achar que vai acabar... Tava tão feliz, Piazinho. Tava um final tão bom. Tava tão tranquilo, alegre. Tava agradável. Tava agradável. Falta muito pra terminar, chat. Mais ou menos uma Leve, acho que esse lugar já deu. Não, pera. Aqui. Achou alguma coisa? Umas 2h30. Caraca! Arranhões. Chega pra lá. Três horas, que ainda mais. A minha habilidade. Eu estou em choque, mano. Oi! Paty, eu preciso de um tempo pra... Faz absorver tempo que vem aqui. Tudo. Infelizmente, tenho que concordar. E as 11 de certeza que eu já terminei, tá bom. No geral, é um quartel bem legal. Podia ter acabado ali, né? Porra, Tommy. Ai, chat, desculpa, eu falei palavrão mesmo. Eles passaram um bom tempo aqui. Eu não... É o chuveiro, né? Tinham energia aqui embaixo. Dá uma olhada. Acho que tinha um solar. Ah... Tem alguém nessa frequência? Aqui é... Viu o indicativo de chamadas?
O quê? Uma lista com números e letras. Foda-se. Aqui é Abby, de Santa Bárbara. Yurufu, seja bem-vindo. Tem alguém na escuta? Ai, Jim, seja bem-vindo. No aguardo. Tem alguém na escuta? Que isso? São as frequências. Tem alguém aí nessa frequência? Aqui fala a Abby de Santa Bárbara. Alguém na escuta? São outros postos dos vagalumes? Eu não sei. Tem alguém por aí? Alô? Tem alguém nessa frequência? Aqui fala a Abby de Santa Bárbara. Alô? Alô? Tem alguém nessa frequência? Alô, aqui fala a Abby de Santa Bárbara. Tem alguém na escuta? Se alguém ouvir, responda, por favor. Responda, por favor. Oi, Abby. Estamos ouvindo perfeitamente. Em que parte de Santa Bárbara você está? Rua Constância 2425. Nossa pista era para uma base, mas não tem ninguém. Estamos atrás de vagalumes. Eu sou vagalume. Você estava escalado aonde? Na equipe do entreposto de Salt Lake. Quem era o chefe do lugar? O Dr. Jerry Anderson. A Ele música, chat. A música. Quem diria? Recolhemos todo mundo das estações satélite e trouxemos de volta para a base principal. Quanta gente tem aí? Mais ou menos uns 200 agora. Um pouquinho mais a cada mês. O Owen tinha razão. Vão receber mais dois. Como te encontramos? Vão para a Ilha Catalina. Cheguem nas redondezas da cúpula em Avalon. Nós vamos ver vocês. Tá bom. Ótimo. Nos vemos logo. Câmbio, desligo. Eu mal posso esperar. Boa sorte, Abby de Santa Bárbara. Câmbio e desligo. Eu tô com uma teoria. Vem, vamos voltar pro barco. Eu não sei se eu quero que ela seja verdade. Tá bom. Beleza. Você tava certa. Hein? Por que você me faz repetir sempre que eu tô errado? Porque eu me sinto melhor. E porque é tão raro. Ai, calma, a gente vai jogar mais um pouco e eu sinto que eu vou melhorar, calma. A cena deles dançando, do Joe indo embora triste, e o Tommy vindo e... Agora isso! Para, ele não... Vem, deixa eu te ver. Tá pronta? O que você tá fazendo? Peraí. Ah! Porra, cara!
Merda! Você tá bem? Pega o pequeno. Não vai tocar nele, caralho! Caralho! Que bela captura, hein? Parabéns, você chegou no meio. L. Não. Um quarto do jogo já foi. Pra onde você foi depois daqui? Rua Constância, 2425. É, só pode ser isso. Floresta Nacional Dixie. Alguns caçadores tentaram me pegar de surpresa. Deu ruim pra eles. Acabei de chegar nos arredores de Las Vegas. Dá pra ouvir infectados daqui. Deve ter milhares vivendo lá dentro. Que pesadelo. Vou dar a volta. Palmdale, Califórnia. Isso aí. Tô escondida num porão. Esperando a hora de passar. Que saudade de você, Batata. Oh. Ainda nessa merda de porão. Quase sem pilha de lanterna. A escuridão fica me pregando peças. Eu vejo ele a todo momento. Nossa, Renan, você chegou não perto da sua teoria, mas não foi pelo motivo que você falou, mas ela realmente via ele às vezes. Fico sentindo o cheiro de ferro, saudade da Dina, saudade do Batata, o que eu vim fazer aqui? Volta! Consegui sair, a Horda se distraiu com os viajantes. Alguns não sobreviveram, tinham duas crianças entre os mortos, eu enterrei os corpos. Até que enfim, cheguei no litoral, é lindo, flores em toda parte. Tem uma penumbra matinal bem forte, não parece que tenha militares passaram por aqui. Talvez seja mais aberta demais, queria que a Dina pudesse ver isso tudo. Ela ia ficar maluca, gosta do som das ondas. Descendo o litoral, não vejo gente já faz uns dias, nem barcos inteiros. E se Tommy tivesse enganado? E se eles não estiverem mais aqui? Nem posso pensar nisso. Agora não tem volta. Queria que tivesse. Saiu daqui, chegou na rua. Cara, que lindo. Eu não consigo. Parece promissor. Eu tô com fome. Ela tá mais magra.
Ela tá adulta? Não, mas magra eu não sei. Acho que não. Ela só tá adulta mesmo. Esticou. Deixa eu pensar. Cara, olha que lindo. Ela cortou o cabelo. Ah, tá, já sei. Uma delícia esse barulho de mar. É, na verdade, o cabelo dela sempre ficou preso, né? Então, às vezes, ela só tá com ele solto. É, ela só tá com o cabelo solto, só. Ai. Passar uns 2 anos. Ah, ela tinha o quê? 18? Lá vamos nós. Agora ela deve estar com uns 20, 21. Ok. Eu tava com 19. Ah, mano, eu tô com 23 e ainda não cresci igual ela, então, sei lá, né? Abaixa. Abaixa. Agora, Mesa Bluff. Eu tô aqui. E Santa Bárbara fica pra lá. 9 meses mais 1 ano. Calma. Calma. Calma, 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 calma. Respira, respira. Tá tudo bem, tá tudo bem. Nada daquilo aconteceu, nada é real, nada é real, nada é real, nada é real, nada é real. É um jogo. É só um jogo. É um jogo. Não tem por que você ter sentimentos assim. Não precisa. Sei que disse que ia esperar você aqui. Mas não é seguro. Tem Cascavel a dar um pau pra essas bandas. Não quero acabar acorrentado de novo. Acorrentado de novo. Vou estar naquele lugar onde eu te contei a piada da bola de ping-pong. Saudades da sua risada. Espero que você tenha conseguido escapar. Queria que fosse só um jogo. Pior ainda não aconteceu, né? Eu sinto que ainda não. Eu sinto que não.